segundos, comprei a famosa arminha de gel que tá todo mundo, mano, brincando, tá ligado? É o seguinte, a gente tá aqui no Autódromo de Londrina e hoje, mano, eu vou listar os meus amigos. Pista, né? Mano, eu vou irritar eles, mano, com essa arminha de gel. E eu quero, mano, que os moleques fiquem muito bravos. Essa arminha aqui, rapaziada, se liga só. Mano, é muito forte o bagulho. É muito potente. É a arminha mais forte que tá tendo na atualidade. Irmão, na hora que eu ver a rapaziada, já vou ver. E toma, meu parceiro. Mano, de verdade mesmo, esse vídeo aqui vai dar o que falar, porque meus amigos vai ficar bravo. Irmão, a hora é agora, parceiro. Bora. Bora, rapaziada. Ó, eu tô vendo lá do outro lado uma galera ali. E aqui do lado também tem, tá ligado? Vamos ver quem tá pra cá, ó. Ali, ó. Mano, tem muita gente. Vai falar alguma coisa pra você ver. Alguém vai falar alguma coisa aí? Alguém vai falar alguma coisa aí? Já é eu nesse rocha aí ou não? O quê? Já é eu ou não é? Já é eu ou não é? É eu ou não é? Aí, ó, é disso que eu tô falando. Ó, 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 que eu vou atirar. Não, eu vou atirar. Atira aí agora. Vai, vai aí. Viu, era brincadeira. Era brincadeira, meu Deus. Era brincadeira, viado! Meu Deus, viado! Chega! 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 Pai! Vamos lá dar dentro? Vamos atirar no... Viado, essas bolinhas... Você deu um tiro aqui, a arminha tava com a bateria cheia, mas deu um estralo. Rapaz! Deixa eu ver se ficou vermelho. Olha aí. Mano, essa... Nossa, ficou vermelho sim, ó. Essa arminha aqui, mano, pra alguém é doido. Paz, e você? Paz. Então tá bom. Mudei. Vamos acertar os outros agora? Bora, rapaziada! Joga uma pra mim. Mano, o bagulho vai ser só assim, ó. Só vai ser rajadão, fi. Tá preparado, Buco? Preparado. Então bora. Vamos passar do outro lado lá? E aí, o que você acha? Primeiro a gente acerta as costas deles. Né? É. Depois nós vai pela frente, vai pra dentro correr. Levou. É agora, bocadas. É agora? Vai, deixa comigo. Todo mundo com mão na cabeça, aí, rapaziada. Vai. Pega aquele comédio ali, ó. Vamos fazer de novo! Viado, me travei, viado! Nossa, pra mim levou até um tiro nas costas! Deixa eu ver quem tá aqui! Vai! O Thiago! É o Gui! O Gui ficou bravo, viado! O Thiago tá na Ferrari, viado! Para! Segura, mano!
cara vazou, cara. Tava todo mundo. Quero pegar o Bruno, cara. Cadê o Bruno? Vamos pegar o Thiago e o Renato, viado. Joga uma no meu peito! Metralha, metralha! Perdeu! Perdeu! Sai! Você correu de mim, né, desgraçado? Pega, Boquinha! Pega, tá ali! Pega, Léo! Pega! Pega, Léo! Gente, ô viado, abre o Thiago, eu abri a porta da Ferrari. Ele veio assim. Olha, isso aqui dói, né? Ai, boa, Boquinha. O Léo mandou meter bala no seio. Final do vídeo, eu vi que era o Gui. Era o Gui, viado. Achei que era o Thiago. Vai. Viado, olha as costas dele, vermelho. Viado, o Léo. Sério? Viado, o Léo falou assim. Nossa. Rebenta o Thiago. Pega o Thiago, pega o Thiago. Só não atira. Não, não vou atirar. Não, não. Atirar. Nossa! Nossa, mano. Viado, imagina não. Engrudaram em mim assim, fuzilaram. O Léo. Eu tenho umas 8 lá em casa. Confia. Alguém... O Léo falou. Deixa eu dar um tirinho pra ver se você rebenta não, o Thiago, não, rebenta o Thiago. Viado, que nós passamos, era o C, viado. Nossa, beleza, pior. Coloca a mão na meio aqui na frente, né, pra você ver. Eu não tava enxergando que eu tava atrás. Beleza. Ah, mentira, legal. Boquinha. Oh, eu tenho mais que você? Não era paz, eu sei. Era paz. Era mano, de verdade. Eu falei, vai atrás do Thiago, vai. Mano, chegamos perto da. Tá tudo bem, não. Viado, ele fez uma cara de cocô. O Gui olhou pra trás e disse assim, ó. Viado, eu tava atrás de viagem. Como é que eu vou enxergar? Vem, ó, vamos pra lá que eu tenho uma surpresa pra vocês agora. Vai. Demorou. Então vai. Rapaziada, vocês gostaram desse vídeo, mano? Atirando, mano, com as novas orbes na galera. Deixa muito like, mano. Eu vou fazer parte 2 desse vídeo, mano. Vamos jogar essa bolinha forte, nós for lá e vai tomar nossa armina, vai se lascar. Amanhã é o seguinte. A gente vai vir aqui no autódromo de novo, tá ligado? Vou trazer até meus 350Z. O que que eu vou fazer? Com o meu carro de drift, eu vou pilotar, fazer drift e o Boquinha vai acertar a galera. Vou metralhar um pouco. E eu vou fazer o seguinte: eu comprei mais 2 arminhas dessas. Vou deixar dentro do carro. Quando acabar a bolinha, nós vai trocar e vai mandar. É isso. Se você gostou desse vídeo, rapaziada, deixa muito like. É nóis, beleza? Fui!